Foi de voo 050, reporte para o cancelamento. Apresente e propõe lá e prossegue visual. Gente, Papa Ronaldo, seu voo SR cancelado ao 03, próxima descida para o tráfego de Maringá, negócio 019, reporte no 5000. 019, reportará o nosso 5 afastado, Papa Ronaldo. Gente, chama de ponto. Pousa ao 16123. Londrina, bom dia, gol 1110, passa 160, 1110 na segunda. Gol 1110, boa tarde ao controle. Fone radial, que distância do aeronave? Gol 1110, radial 262 a 35 milhas de Londrina. Gol 1110, é o número 2 para o aeronave do Rio de Maringá, pista no 0. A sua frente, um Sirius que inicia em mais meia dúzia de minutos. Confirme seu estimado para o Mike Gol, 1149, Foz do Iguaçu, Porto Alegre. 1-6-1-3. Gente, Gol 1-0, o programa espera sobre o Mike Gol, 1-3-6. Ok, vai programar espera, Gol 1-0. Qual que é o estúdio autorizado? 3-5-9-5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 -